Amigos da TV Galo, um bate-papo especial hoje com o atacante Neto Berola, o Sósteres, né, que veio da Bahia para o Atlético, já marcou 9 gols nessa temporada, 8 pelo Mineiro e 1 pela Copa do Brasil. Neto, um início de ano, nós já estamos no mês de abril, nessa reta final do Mineiro, mas bastante positivo para você, né? Eu acho que um ano muito bom, começou muito bem. Acho que não só eu, mas como Atlético, apesar da eliminação na Copa do Brasil, começou um ano muito bem. Estou sendo feliz em fazer uns gols e ajudar a equipe. Você chegou para o Atlético ano passado. Já está adaptado a Belo Horizonte? O que gosta de fazer na cidade? Já mais tranquilo. Adaptado já à cidade. Cidade muito boa. Mas está tranquilo. Graças a Deus já me adaptei bem. E o que, você sente falta que tem na Bahia que não tem aqui em BH? Quando eu jogava no Vitória, só a mesma praia, né? Mas o resto tudo normal. Como é que foi seu início de carreira? Passou também pelo Itabuna, começou a jogar bola com quantos anos? Como é que foi seu início, né, no futebol? Muitos começam com 10, 11, 12 anos, batalhando muito em categoria de base. Eu comecei um campeonato amador lá em intermunicipal, um campeonato só de cidades, na Bahia. Depois fui no Itabuna, fiquei um ano e meio, fui pro Vitória e hoje estou aqui, né? Neto, você já marcou 8 gols pelo Mineiro, 1 pela Copa do Brasil. Nós temos um quadro aqui na TV Galo, chama Quero Ver de Novo. Então escolhe um gol aí para a gente repetir aqui, que você achou importante, achou bonito, que você marcou esse ano. Eu acho que o mais importante foi contra o Cruzeiro, né? Quarto gol ali que deu a vitória. Virei pro Ricardinho dominou. Eu dei um pique no meio de campo lá, fui receber, ele tocou, eu consegui driblar o Fábio e fazer o gol. Agradecer a torcida pelo apoio, dizer para a torcida lotar o estádio lá que vamos desse título aí.